Oi, eu sou a Tati. A dica de passeio de hoje é a KKL, que há mais de 100 anos vem cuidando das nossas florestas, além de reflorestando, mantendo e preparando ela para a gente poder usar, para a gente poder passear. No site da KKL você pode escolher a região que você quer, norte, sul, centro do país, e são lugares super bem organizados, tem mesas, alguns têm torneiras, quase nenhum tem banheiro, mas a gente tem muito espaço legal para usar e parquinhos para as crianças. Aproveitem, é de graça e é nosso. Bom passeio!